Fala, galera, às vezes que falou o Lucas, galera, trazendo mais um vídeo. E, gente, hoje estou aqui no começo do vídeo pra falar com vocês que aquela porta ali, ó, tá me assustando demais. Então, onde que tá esse ioiô? gente, não quero falar de nada, entendeu? Galera, e ontem choveu, tá? Você pode ver aí, ó, ontem choveu. Então, galera, eu vou ir pro vídeo agora. E eu só quis falar pra vocês que eu tô sem ir pra escola, tá, gente? Então, se não sair vídeo aí, que eu tô indo pra escola, que agora eu tô até segunda sem ir pra escola. E galera, para, Pedro. E, gente, acabei de gravar um vídeo aí junto com o Samuel, a Pedro aqui também tava, ó. Então, só isso que eu quis falar, tá, gente? Visita o canal mesmo do Samuel, que é Samuel Vitor. Então, vai lá e olha, tá? Então, falou. E a Bora pro última vídeo. coisa, pessoal. Não, já vou embora pro vídeo. Como é para eu começar de novo. Gente, voltei. Mentira, não voltei. Fala, galera, às vezes que eu falo, Lucas, tá fazendo mais um vídeo, gente. Estou aqui. Mostra sua cara, Mais Lucas. um vídeo de um vlogzinho. E, gente, eu tô tentando fazer gracinha aqui, ó. Galera, é o Pedro, galera sabe que é você. Gente, o Pedro toda hora fica fazendo gracinha. Amaldiçoaram. Sigam o meu canal, senão morte. Gente, o Pedro é biruta. Tá. E siga o canal da Peppa Pig Game. Galera, vai lá no canal da Peppa Pig, tá, gente? Bem legal. E o namorado dela chama Pedro Ford. Não, mentira, gente. É o canal do Pedro Ford. E, gente, também visitei o canal do Samuel, que eu falei no início do vídeo. Visitei o canal dele, que é Samuel Vitor. Vitor sem C, tá, gente? Vitor sem C. E, ô Lucas, mostra aí o vídeo que a gente gravou agora pra eles ver antes deles pôr no celular. Ai, qual vídeo? Aquele que a gente gravou na casa do Samuel. Não tá. Eu dançando. Dá pra ver só no YouTube, tem que esperar o do Samuel gravar. E, gente, galera, eu acho que eu tô com 4 vídeos aí no canal. 4 inscritos, quer dizer. Por causa que eu fui na casa do Samuel e a mãe dele a mãe dele, do Samuel é tão gente boa que ela foi no meu canal e deixou e se inscreveu, galera. Sim, a mãe do Samuel é muito gente No boa meu também mesmo. ela escreveu. É, e no do Samuel também. Gente, muito legal a mãe do Samuel, tá? Então, gente, eu não vou fazer nada, só vou relaxar, curtir as coisas que eu gosto, desenhar e fazer algumas coisas. Ou também, cadê? Galera, sumiu. Pedro, cadê meu ioiô? Não peguei. Dá agora. Eu não peguei. Para de mentir. Eu não peguei. Eu falei, onde que tá o ioiô? Mas eu não peguei. Para de mentir, Pedro. Aí não você vê o seu celular? Hum? Aí não você vê o seu celular? Não. Eu fui lá ver meu pai e ele me deu. Gente, meu ioiô não tá aqui. Peraí, deixa eu tirar. A vingança da Consuela. É, Consuelo mesmo. Ô, Pedro, cai a Filma Consuelo pra mim, mesmo. Lucas. Você não pode... Filma pra mim. Não. Filma, rapidão. Você não pode ficar aqui. Agente de Polícia Federal, saia dessa casa. Mentira. Aí, foi. Gente, com certeza deve estar no meu croft. Nossa, meu croft tem nada aqui no meu croft. Caraca, gente, se eu tirar as moedinhas aqui no maquiagem que a croft. gente passa pro Lucas. Hoje a gente vai passar maquiagem no Lucas. Mentira. Para de fazer aqui. Para de fazer gracinha, caramba. Gente, meu ioiô sumiu. Pedro deve ter guardado. Ai, não peguei. Fala a verdade, mano. Credo. Vai guardar isso aí. Tá bom. Eu vou passar. Duvido. Você vai passar na boca.
pudesse, né? Passa só um pouquinho. Não. Eu não vou gravar. Eu não vou gravar não, ó. Tô olhando pra fora, né, galera? Gente, aqui tem uma calcinha. Tem uma calcinha, tem um monte de coisa ali, ó. Tem aquele ralozinho. Peraí, minhas bolas. Passei. Mentira, você não passou. Passei sim. Passou? Deixa eu ver. Tira a mão. Você nem passou? Passei sim, ó. Então passei um pouquinho de esmalte. Eu passei sim. Cadê? Deixa eu ver. Peraí, deixa eu tirar o zoom. Olha aqui, galera. Eu passei. Ô, Pedro, tampa o batom aqui agora. Mas não foi bom. Oi, galera. Galera, ainda tá um pouquinho. Mas, gente, o que eu vou fazer no vídeo de hoje? Nada mais nada. Oi. Olha, isso aqui é uma balinha? Uhum. Balinha de menta. Galera, era sabonete. Galera, trollando a Peppa. O vídeo de hoje vai ser trollando a Peppa. Mentira, gente. Acaba o vídeo aí. Galera, o 360. Quem não me dá A bagunça no meu quarto. Não tô fazendo nada. Pode deixar aqui gravar, você? Ô, Pedro, olha isso. Quer solução? Quer pão? Eu quero pão de doce. Põe lá no Então vídeo, você Samuel. Põe lá no vídeo, Samuel. Põe lá no vídeo. Gente, podemos esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve. Falou, valeu, tchau. Mostra o vídeo.